Fala galera, tudo bem? Tá começando mais um vídeo top no nosso canal Mirante Adventure. Sejam todos bem-vindos, eu sou o Léo Brito e aqui a gente compartilha tudo que a gente faz na natureza, tudo que a gente adora fazer, né? Que são as trilhas, sempre subindo montanha, visitando cachoeiras, sempre, né, com muito cuidado, muita segurança, dando suporte pro pessoal. Se você aí não é inscrito no canal, dá uma força pra gente, hein? Não custa nada. Inscreva-se, você também pode ficar muito à vontade, super à vontade para comentar, para compartilhar, ativar o sininho para receber as notificações do canal. Fechou? E esse vídeo aqui é sobre bike, vou mostrar toda a descida da Pedra do Itaguaçu, que fica em Ouro Fino, no sul de Minas Gerais. Cara, é uma montanha maravilhosa, uma pedra fantástica, com 1.500 metros de altitude. Vou mostrar toda a descidona, que tem um visual incrível, cara, aqui da região. Dá para ter uma noção, né? Então bora, vem, vamos pedalar junto. Ah, eu tava esquecendo de um detalhe. Antes de mostrar a descida, vou mostrar um pouquinho da subida e, claro, tudo aqui em cima, né? Como é esse visual fantástico dessa pedra. Pedra do Itaguaçu. E aí na sequência a descida, fechou? Calma, calma, espera um pouquinho. Antes de mostrar a descida, vou mostrar a chegada na pedra, né? Que também é um momento muito especial. Olha só que visual. Ouro Fino. Fantástico esse sul de Minas, hein? Bom, falta pouco. A pedra tá aqui, ó. Aqui do ladinho. Pouquíssimos metros. E agora sim, no cume da Pedra do Itaguaçu. Dando um giro aqui por cima com a bike. Vamos chegar até o mirante. Cara, é muito bonito. Muito lindo. Uau! Pessoal, que tem 1.500 metros de altitude, enfim, chegando no mirante. Olha só, pessoal, que lindo.
pessoal, vamos lá, conforme prometido, gravar toda a descida. Pedra tá aqui do lado. Vamos lá. Sempre com muito cuidado, né? Muita atenção, prudência, cautela, para evitar qualquer tipo de acidente. Então vamos lá, contemplar toda essa beleza aqui, ó. Lindo, né? Céu azul, um mar de montanhas, todo o sul de Minas. Vamos lá, sem pressa. Toda essa região aqui é Ouro Fino, tem Jacutinga, Inconfidentes, Bueno Grandão. A região realmente muito linda. Agora eu tô passando aqui por uma mini floresta de araucárias junto com eucaliptos. É um trecho bem gostoso. Que delícia, hein? E o visual abriu de novo. Essa lindeza aqui mais uma vez. Pessoal, eu já estou a quase 12 quilômetros de distância da Pedra do Itaguaçu. E olha o que continua aparecendo pelo caminho. Descidas e mais descidas. Vamos lá, né? Subiu na ida. Agora é só curtir na volta. Minas Gerais, né? Minas Gerais. Não tem o que falar. Olha que lindeza. Uau. E aqui ao lado dessa parceirona aqui, da companheira desse vídeo, desse rolê, dessa super descida, tô fechando o vídeo. Valeu você que acompanhou do começo até o fim. Super obrigado, grande abraço para todo mundo aí. Até o próximo vídeo. Logo, logo tem vídeo novo no canal, hein? Valeu!